Sejam todos bem-vindos. Nós estamos aqui com um videogame da próxima geração, o PlayStation 5, para revisitar o mundo Skylight Free Range 2, Gekdwine. O ano é 2048, eu sou o líder do grupo chamado Gekdwine. O objetivo de Gekdwine é derrubar o culto dos simbiotes, Venom. O culto dos simbiotes tem controle sobre o Príncipe Edward, a ilha de Príncipe Edward. E New Brunswick também, desde 2045. Esse aqui é o Araújo, obviamente. A gente bota o nome correto do personagem, o chat demanda, nós atende. A Aratia é um pouquinho mais baixa, ela pode ser mais musculosa, dá pra dar uma barriguinha pra criança se ela quiser. Tom de pele, a Aratia é meio bege. Tipo de cabelo, vai ter que ser esse aqui. Cor do cabelo, obviamente, cadê a cor do cabelo correta? E comprimento do cabelo. E cor dos olhos, verde. E tipo de camiseta. E a cor da camiseta era pra ser branca. Dá pra botar luva no personagem. Dá pra botar botas. Cor dos sapatos, cinza. Dá pra botar shortinho no personagem. Com ou sem cinto. Cor das calças, verde escuro. E pronto, só isso. Ela pode ser um guardião, pode ser um vigilante, pode ser um scout, pode ser médico, pode ser um especialista, pode ser um engenheiro, pode ser um summoner ou pode ser um canhão de vidro. Vou cair de summoner agora. E aí está, ó. Ó, Ará! De volta! Esse é o Noah. Esse é o nosso time, esse é o Craig, gente fina, tem essa cria do demônio aqui, não tem problema, a gente aceita. O jogo tá me explicando tudo o que aconteceu em Skylight Free Range, parte 1, e nós vamos direto pra ação. Vamos lá, let's move out! E aí você vê reguladores simbióticos escritos na parede, a porra da parede é feita de papel machê, ou Zip. Blá, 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 Zip é um idiota. E aquela garota ali, ela é uma atriz de cinema. É cheio de história, é um mundo rico que existe nessa desgraça feita de massinha de modelar. E aí o cara cai e explode, e chega os brother ali. Estamos sob ataque. Vou derrubar minha água. O ataque foi tão grande que pegou todo mundo de surpresa. Tiro na cabeça e cheguei. Já cheguei atirando. Dá as armas pra todo mundo e vai. Vamos ver o tutorial de verdade. Vamos dar uma chance honesta pra esse jogo. Básico do combate. Quando o inimigo vê você, a batalha começa. O personagem que você controla pode atacar com o botão cross, que é o X, quando a barra amarela estiver cheia. Mude para os outros personagens com L1 e alvos com R1. Aqui é o meu personagem, meu time. E ali eu tenho alguns alvos. Vamos olhar o meu menu. Aqui, não. É... isso. O menu é com círculo, obviamente. Não tenho quests no momento. Meus equipamentos estão todos equipados. São duas pistolas e um par de knuckles. E eu posso comprar as coisas direto do menu. Eu posso comprar um Júpiter, ou a espada do culto, ou a Glacier. Completamente incrível. E vamos pra batalha. Então quando você se mexe, eu vou atacar esse brotherzinho aqui, que é um Sandwine. Minha barra amarela vai se carregando. Eu já matei o cara ali. Ela trocou de arma sozinha. Tá todo mundo. A menina tá quase morta. Como é que eu faço pra curar você? Deixa eu dar pelo menos um escudo pra ela. Se eu equipar um escudo nela, ela não usa mais nada. É fantástico. Muito intuitivo. Stealth. Inimigos vê em um semicírculo a uma curta distância na frente deles. O número de inimigos também segue rota de patrulha. Andar atrás deles e atacar primeiro vai garantir um ataque preemptivo, garantindo ao seu time uma vantagem. A faca de combate de Zip causa dano massivo se for atacado por trás. Então a gente vai trocar pro Zip. Deixa eu botar a arma dele equipada corretamente. E vamos tentar stealth. Você espera o inimigo avançar. Ficou de costas? Stealth. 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 E, obviamente, Zip equipa Rocket Launcher. E stealth. Beleza? Stealth estabelecido, nós podemos prosseguir. Você vai enfrentar agora os indestrutíveis. Os indestrutíveis são simbiotes monstros que têm alto HP, alta defesa física e habilidade de lentamente se curar ao longo de um tempo. Eles causam muito dano e podem jogar você pra trás. E se eles jogarem você contra a parede ou contra inimigos, você toma mais dano. No entanto, indestrutíveis, assim como certos simbiotes monstros, têm fraquezas contra fogo e sofrem 10 vezes o dano normal com fogo. Lúcia, a mulher ruiva, se você não sabe, ela tem um ataque de habilidade de ataque de fogo. Se você estiver usando o lança-chamas de batalha, é melhor trocar pra ele antes de iniciar combate. Então a gente troca pra Lúcia e equipa com o lança-chamas. E ali está o indestrutível. Este é o indestrutível que nós vamos destruir com fogo. E aí recua, porque ele é fortão, ele vai partir pra cima da gente, deixa ele vir, ele morreu. E aí você vai andando. Lifeless! São bombas vivas. Eles detonam quando estão próximos de seus personagens, a barrinha de ATB deles enche. Eles tomam 3 vezes mais danos físicos e 10 vezes dano por fogo, mas são muito, muito lentos. Quando chegar o turno deles, cuidado. Então vamos começar. São 3 Lifeless. Pode atacar esse aqui, minha filha. Vai atacar ele. Ah, morre! Cuidado que Lifeless causa muito dano.
Boa, garoto. Ataco lifeless. Boa. Fantasmas! Fantasmas são inimigos poderosos. Mas, diferente dos outros simbiotes monstros, eles têm resistência contra ataques de fogo e têm alto HP, ataque e velocidade. O counter deles tem 3 vezes mais alcance, assim como utilizam ataques desarmados, que ganham poder com cada ataque. Phantoms têm uma fraqueza, que eles são controlados por um manipulador. E qualquer manipulador terá o seu nome como manipulador quando mirado. Eu tenho que matar o manipulador antes que ele mate meu brother. Mata o manipulador, pelo amor de Deus. Obrigado. Vamos matar o manipulador. Eu não sei curar. Como é cura? Ah, Miranda tem a competência de cura. Vamos curar, minha filha. Não, esse é um escudo. Morri. Perdemos um. Sanguíneos. Sanguíneos são simbiotes monstros que causam dano por fogo numa área ao redor deles. Ataques rápidos fará com que eles causem counters rápidos. Noah, vamos modificar a sua arma pra ela ficar mais rápida. E agora, enquanto o Noah ataca, este brother aqui que tem as escopetas vai matar o sanguíneo que tá no meio. Vai, Noah. Pelo amor de Deus, carrega a sua barra de HB. Noah, pelo amor de Deus, facilita a minha vida. O Noah botou um drone. O drone causa defesa. Botei um drone também. É essencialmente uma boss battle agora. Ó, matamos um. Matamos dois. Aê, Noah. Demorou. Correres são inimigos exclusivos do culto, com alta defesa, mas não são muito poderosos. Eles absorvem HP e ataques com bônus pra ficar maiores. Noah, cadê o bicho? Faz sentido. Vamos matar esse camaradinho aqui, por gentileza. Dá pra matar? Show. O bicho tá vindo atrás de mim. Eu estou sendo perseguido. Dá pra botar drone? Isso. Noah bota o drone quando eu não tô segurando ele, porque eu não sei como é que faz pra botar drone. Ó, qual que é? O bicho tá voando. Não tem problema. Cada um socão no cu do bicho levanta ele lá em cima. Adoro. Noah vai morrer desse jeito. Noah morreu. Continuamos avançando com o meu bastão. Invocando golems. Agora voltamos pra Arachan, o time principal. Golems tem alta defesa. Show. Tem um limite de quantos golems pode invocar. Essa é a última sala do tutorial. Invoquei um gás de peito irado. Matei. Apareceu um bicho atrás de mim. Ah, esse é meu golem. Eu tenho uma samba agora. Opa, esse é o bicho. Vai, golem. Mato indestrutível. Invoquei o gás de novo. Foi sem querer dessa vez. Vamos atacar? Vamos lá. Vai, golem. Agora é o time inteiro, ó. É a mesma coisa que foi o F7 Remake. Igualzinho. Phantom. Eu não quero. Eu tenho que matar o manipulador. O Phantom tá lutando contra o meu golem lá. E nós conseguimos. Completei o tutorial. Graças a Deus, nós conseguimos. Tony! Shandunine, mate eles. Mataram todo mundo. Não, não vai atrás dele. Nós temos que sair daqui. Está perigoso. Conquistamos o Zipetropo time. Craig também é parte do meu time. Conseguimos já 2. Rory, você está vivo. Eu achei que você tinha morrido. O culto tem simbiotes. Os simbiotes estão em Gekduine. Gekduine, Shandunine. Parece a mesma coisa, concordo. Então, vamos visitar os pais do Zip para eles saberem que tá tudo bem. Os pais do Zip moram em Lunenburg. Visite o apartamento de Zip. Quest completada. 1000 de XP. Agora você pode montar o seu time. Vou trazer a Lúcia, que é uma Assassin. A Erika é uma Golemancer. Só as minas. E a Kira, que é uma Bruiser. Tem que trazer a Miranda, porque a Miranda é healer. Então a gente tem 2 summoners, uma assassina e um healer. Esse é um bom time. E agora nós estamos livres. Eu quero sair desse prédio. Eu quero ir pro mundo aberto. Situações sociais. O apartamento de Arachan está localizado neste complexo, aqui em Armalf. Sequências de histórias adicionais podem ser acessadas regularmente, retornando aqui e contactando seus amigos no submenu Friends. Fim do tutorial. Neste ponto, você pode fazer o que você escolher em Skylight Free Range 2 Gekduine. Seja a main quest, as side quests explorando dungeon crawling ou situações sociais. Divirta-se! Aqui está o mundo aberto. Ali é a Subway, aqui é a escola de Armalf, este é o mapa. Eu estou ali em Armalf e eu tenho que ir pra Lunenburg. Eu vou pegar essa reta aqui e eu vou andar. Vambora! Vadia do culto! Tá escrito aquele cartaz lá embaixo. Vamos ver quanto que eu andei. Andei bem! Vamos conhecer quem te viu lá na puta que ele pariu? O que eu acho legal é que dá pra ver o... Ó, tem gigantes pelados. Atacam um Titan agora. Ó, meu Deus, alguém me ajude. Estes indestrutíveis estão me atacando. Disse mulher. Vai, time. Boa. Invocação. Eu quero invocar... Eu esqueci minha invocação. Pera aí. Dá passinho. Vai de passinho. Vamos de passinho. Vamos de passinho enquanto o bicho me segue. Eu tô de moonwalk, de pistola, e o cara tá me perseguindo. Nós matamos ele. Ganhei experiência. Eles estão no ginásio pela toda a cidade. Quest adicionada. Sem lugar pra ir. Show, mas eu não me interesso com a sua quest. Bífia. Eu fui teletransportado pra Anápolis Royal. E... cutscene. Olha, Deus do céu! Não se preocupe, pessoal. Nós matamos esses bandidos que estavam aterrorizando vocês. Ah, muito obrigado. Os monstros estavam roubando todo mundo, até nossas crianças. Está chovendo. O culto chegou a nos proteger. O culto está dominando as pessoas. Missão nova. Agora eu fui teletransportado. Vamos conhecer o Subway. Ok, tem um pilar verde. Ah, aqui é pra mudar a equipe. Show. Pois não, senhor. $5 pra Antigones Amihest. Tá. Vamos ver qual é o lugar mais longe que eu posso ir. Inverness é lá na ponta do mapa. E Antigones é um pouco antes. Eu quero ir pro lugar mais distante que eu posso ir pra ver a diferença. Antigones é o mais longe que eu posso ir. Você vê como é que o jogo carrega.
carrega rápido. Eu já estou em Antigones. É assim. É a velocidade do SSD do PlayStation 5. Cutscene. Senhor Wilson Chang, você está preso por violações à sua licença de utilizar um simbiote Skylight. Impossível, eu segui os termos da minha licença e condições à letra. Você não pode me prender, você não é polícia. Você são apenas membros do culto dos simbiontes. O Premier passou uma nova lei garantindo o culto dos simbiontes poder para prender filho da puta que usa simbionte Skylight. Apenas porque Traven intimidou o Premier em passar essa lei. Você está violando os termos dos seus Skylight simbiontes licenciados para lidar com a corporação. Seus Skylight simbiotes derivativos da Forensic. É Judge Dredd agora. Vai matar o cara aqui mesmo, porque ele tá utilizando o simbionte dele. É isso que eu odeio no culto. Quando você chegou aqui, Noah? Vamos, Ara. Nós temos que salvar o Sr. Wilson. Missão. Mais igual que os outros. Resgate Wilson Chang. Cara, já levaram, cara. Uma porta de misteriosa de madeira se encontra à minha frente. Abrirei a porta. Entrei na casa dos outros. Isométrico, vai ficar tipo The Sims. A casa dos brothers não tem nada. Eu vou sair pelas portas do fundo. Não pode ser para as portas do fundo. Por isso a gente se retira para não atrapalhar. Muita calma nessa hora. Agora foi creepypasta puro. E aqui tem um indicador de quest. Já cheguei aqui combatendo. Aqui é uma dungeon. Já cheguei atirando todo mundo. Cadê os brother? Tem brother? Guarda do culto. Morreu? Não, combate, gente. Tá acontecendo combate. Você vai morrer. Ah, não, meu personagem morreu. Mas eu matei o outro. Tem inimigos aqui, estamos cercados. Deixa eu vir por trás. Vamos matar, gente? Vamos matar. Matou, legal. Tem mais? Tem mais. Já perdi um personagem. Cadê meu healer? Cura a... Eu não sei o nome da personagem que morreu. Eu não tenho revive. Oi, achei. Bang. Combate. E... morri. Não. Só tem eu e o healer. Dando por trás agora. Matei ele. Boa, menina. Vai lá. Você consegue. 3 de dano não é muito bom, não. Sniper. Snipeia. Porra, 12 de dano é foda, filha. Só tem um personagem agora. Atira, minha filha. O cara tá chegando perto. Deixa eu tocar duas músicas, não tem problema. Apareceu outro. Ataque surpresa. Dá pra fugir? Eu vou tentar fugir. Bota as costas contra a parede e atira. São 3. Ficou pesado agora. O clima ficou pesado. Eu não tenho munição mais. Soltei magia. 0 absoluto. É cavaleiro de cristal essa porra. Morri. Game over. Pau no cu de todo mundo. Skylight Free Rain Gactwine 2.